Bom dia, pessoal. Já arrumei a cama, né? Vocês viram aí. Já tenho um sapato aqui para ser guardado. Pantufinha que a Luna fica andando pelo chão, que é Davi. Ó, mas tá tudo arrumadinho, ó. Aqui também. Ali são coisas de dia a dia. É bolsas para entregar. Luna tá aqui, ó, se arrastando pela casa e a Vi tá limpando a pia para mim. Deixa eu virar. Bom dia, né, gente? Hoje é sábado. Eu vou fazer o possível para gravar um pouco desse sábado para vocês. Hoje tem culto de mulheres à tarde. Eu vou ganhar a Vitória, a Bruna e a Luna. Eu vou dançar. Hoje eu vou tentar gravar, não sei se é possível. Avião passando. Então é isso. Eu vou lá na minha mãe agora. Aí a gente vai pro culto depois. Depois a gente vai lá na avó da Vitória levar as bolsas que tá encomendada de lá. E mais tarde eu vou ver se eu levo a Luna novamente no médico. Porque a Luna já passou no médico, já passou no médico, já passou no médico e continua a mesma coisa, não melhora. Né? E como é convênio, né, gente? A gente paga, tem que aproveitar e passar mesmo. Não mexe aí, Luna. Luna tá mexendo no lixo. Ai, então é isso, gente. Eu vou lá na minha mãe agora. Depois a gente conversa mais. A Vi vai ficar aqui limpando pra minha pia, dando passar um paninho no fogão e um paninho na bancada, tá, Vi? Tem produto atrás dos panos de prato, lá no fundo. E aí eu vou tentar fazer pelo menos minha sobrancelha, vou fazer uma hidratação no cabelo da Vi. E é isso, gente. Esse vai ser o nosso sábado. Bora acompanhar aí com a gente. Mas, se você não é inscrito, já aproveita, se inscreve aqui no nosso canal. Dê um curtir pra ajudar aí na divulgação, tá? E chame suas amigas pra participar do canal pra ele crescer cada vez mais. A criança tá fugindo de casa. Vem, Luna! Vem! Estamos aqui sentada na cama, ó, a Bruna tá aqui. A Luna tá aqui pegando fogo, gente. Ela acabou de mamar. Uma mamadeira tinha 210 ml e ficou 50 ml. Então ela mamou 160 ml, né? Essa aqui é mucilão de multicereais. Então é isso, aqui tá organizadinho. Eu deixei essas coisinhas aqui que é da Luna. Já limpei o chão. Deixa eu encostar aqui. A Vi tá tomando banho, que eu vou dar uma hidratada no cabelo dela. O chão tá limpinho, a pia tá limpinha. E é isso, meninas. Eu vou agora só fazer, limpar minha sobrancelha e tomar banho pra me arrumar, porque já vai dar 1 hora da tarde. A hora voa, na verdade, né? Então é isso. E depois a gente vai conversando. Estamos aqui pronta para sair. Nós vamos lá para a igreja, que hoje é o chá de mulheres. E é isso. Nós nem almoçamos, não deu tempo. Eu ia vir. Mas depois do culto vai ter um chá e a gente come alguma coisa. A Luna tá aqui, eu estou pronta, fiz uma make bem basiquinha. Um dia ainda vou filmar para vocês uma make básica, porque eu sei fazer básico, do básico, do básico. Então é isso, ó, a Vi tá ali. A Vi tá aqui, ó, já tá pronta. Eu e a Luna estamos aqui, meninas. Coloquei essa blusa aqui. Depois eu mostro melhor pra vocês. A leg, a Luna tá puxando meus cabelos. Como eu falei, eu fiz uma make bem básica. A Luna tá deixando meu cabelo mais enrolado, puxando ele. Solta! Ó, a Vi tá ali, a bolsa dela. Aqui tá as coisas que eu tenho que levar: a bolsa da Luna, minha roupa da dança. Casa super organizada. Deixa eu virar aqui. Então é isso. Eu vou pegar o guarda-chuva porque o tempo tá meio fechando e nós vamos de a pé. Porque meu marido tá trabalhando, não dá pra ele levar. Não sei se meu pai tá com carro bom. Então é isso, bora lá, chegando lá, eu mostro pra vocês. Vi, pega essa.
Então, pessoal, chegamos aqui na igreja, ó. Eu me trocar, colocar a saia de hoje e depois a gente conversa. Aqui é o berçário, ó. Berçário fraldário. Salinha da dança. Sermos mala nessa viagem e refletir e voltar ao nosso equilíbrio. E aí, durante um tempo já, Deus tem ministrando, falava em meu coração, eu tenho conversado também com o Érico, né, que nós precisamos cuidar do nosso corpo, da alma e do espírito. O corpo, realmente, ó, faço 8 anos de casada, semana que vem. E eu não sou mais a mesma. Ai, chegamos da igreja. Eu tô aqui esquentando um feijão, porque eu quero comer comida, porque lá só teve um suco e um bolinho. E aqui tem arroz.
E aqui, ó, tem linguiça calabresa e umas batatinhas pra gente poder comer, que eu estou com fome. Luna tá ali, ó, brincando. Meninas estão aqui. Aqui. A Vi tá juntando ali um lixo. E é isso, eu vou terminar aqui pra gente jantar, porque eu estou com fome. Jantar não, né? Almoçar, porque nós não almoçamos. São 5 e pouco da tarde e nós vamos almoçar jantar, barra jantar. Culpa do Marcos. Faz em casa. Pessoal, chegamos em casa, a Luna dormindo. Deixa eu virar aqui pra falar com vocês. Graças a Deus, o médico disse que a tosse da Luna é alérgica mesmo, a médica, né? Passou só outro remédio, mas mandou manter ela com bastante inalação e continuar dando remédio, porque não tem catarro, né? Examinou, ela tossiu, né? A médica viu. Então, graças a Deus, não é nada. Mas a gente levou, né? Já que a gente paga o convênio, vamos usar, né? Mas graças a Deus, não é nada. E agora ela tá dormindo. E eu vou tomar banho, tiver essa maquiagem que foi da dança. E vou depois tomar um café da noite. A Vi tá aqui, ó. Ai, já tô com sono. E depois a gente volta. Pessoal, tô aqui. Pessoal, eu tô aqui tomando café da noite, ó. Torrada, um leite. A Vitória tá tomando aqui, mas o dela é suco. E alguém tá aqui, ó, querendo subir aqui. Eu vou pegar ela pra ela comer bolachinha com a mamãe, né? Tá meio doido. Se inscreva no nosso canal, dê aquele curtir pra ajudar na divulgação. Vem aí fazer parte da nossa vida doida aí, porque a gente é assim mesmo. Nós somos o... como que é? Nós somos o que? Raiz? E não Nutella. Isso aí é um comentário pra um outro vídeo. Um assunto pra um outro vídeo. Bora tomar esse café da noite aqui, gente. Fiquem com Deus e até mais, porque a Luna tá aqui, ó, doida pra comer também.